Opa, já começamos como? Já começamos aqui no lobby. Hoje vamos jogar esse novo modo ressurgimento com a skin feminina. Hoje eu quero, tipo, tem muitas coisas novas. O Cristiano Ronaldo entrou no jogo, cara, muito da hora. Mas eu sei que vocês querem ver pau, querem ver tiro, querem porrada, bomba. Então, só bora jogar esse ressurgimento. Tomara que ressurja mesmo, porque eu só. Tomara que ressurja mesmo, né, mano? Porque eu só caio. Vou gravar um vídeo falando isso. Ganhe mais. Ah, velho. Eu não consegui nem ler. Nossa, velho. Mini torrent, velho. Imagina. Mini torrent agachado. Mini torrent agachado. Vou pegar M500. Sabe como é que é, né, mano? Mini torrent agachado. Scar. Nossa, um caiu já. Ah, mano, meu Deus, os caras não param de ser costa, mano. Vocês viram o que eles fez, né, mano? Mano, eu acho que esse modo ressurgimento tem um squad. Deitou todo o squad, você tem ainda 3 idas pra renascer. Massas. Nossa senhora, foi tão incrível que eu só entendi agora. Ou seja, a gente não pode ter medo de morrer, a não ser que o último se mate, aí todo mundo renasce. Eu acho. Finalizeia, velho. Pelo menos já tem conteúdo pro vídeo. Ó, tem 200. 200 super ali. Aqui, ó. Fala, otário. Aí, galera, Zé Carrinho, ó. Mata! Caminhada! Caminhada, meu filho! Pelo amor de Deus. Famas não, Fama. Você não devia nem ser fama, você devia ser... Ah, esquece. Calma aí, mano. Nossa senhora, calma aí. Já vou achar, calma aí. Fica pra trás, vem aqui. Vem aqui, miséria. Vem aqui. Os caras... Tô famas. Squad. Ah, vou deixar marcado aqui. Não é famas não, é...
nem 8 aqui. Tá legal, velho. Os essenciais. O quê? Dá esse VD aí. Dá esse VD. Ah, não. Ah, não. Ó. Dá esse VD. Ah, não. Eu quero esse VD. Mano, a habilidade da minha personagem é a seguinte, velho. Agora que eu fui lembrar, velho. É, a habilidade dela é... apresentando esse novo modo, cara, eu acho que vai estar com o vídeo no máximo, assim, é, esse vídeo, assim, no máximo, vai estar com, deixa eu chutar aqui, mano, mano, se bem que eu não tenho que chutar, velho, porque o vídeo, geralmente, os meus vídeos, assim, inteiros, assim, sem cortar nada, eles ficam com, nossa, com certeza, eles ficam muito demorados, cara. Muito demorados. É uma insanidade que, tipo, eu tenho que cortar a maioria das partes. Tá? Ah, velho. De kit. Don't give it to me. Ó, ó. Vou até chamando a atenção dos caras aqui. E aí, mano, eu quero que vocês descubram qual é a minha sensibilidade, mano. Se vocês descobrirem qual é a minha sensibilidade... Ai, nossa senhora. Nossa, atravessou meu gelo, não, cara, não, meu Deus. Ah, não. Qual foi, atravessou meu gelo, mano? Ah, vai lá. Mano, a gente tá bugando demais, velho. Logo hoje que eu vou gravar, mano. Meu Deus. Que droga, velho. Travou bem na hora que eu ia trollar ainda, mano. Nossa, que miséria. Não sirvo nem pra trollar, mano. Meu Deus. Eu tô com a mochila. Ah, mano, não tá que eu subindo, velho. Ah, vai tomar. Desisto da minha vida. Eu tô com silenciador? Ou a arma fica com tiro diferente? A arma fica com tiro diferente. Só foi eu fui falar e deu 99. Muhahaha, vou me travar toda. Olha a canção da Barbie. Ô, mano, a menina não ressurgiu, velho. É, tô tudo travado. Ainda chega a mensagem. Aí os outros ficam perguntando: por que você tava correndo pro lado pro outro? Aí eu falo: nossa senhora. Ô, maluco. Eita, ô, maluco aqui. Broken glass on the hotel floor. Gotta face my past for I end up in your. Do nada o cara aparece deitado ali, eu pulando ali, do nada aparece um cara que tá deitado. Pode. Não. Ai, eu aprendi, mano, eu aprendi, velho, não, eu aprendi. Esse negócio da dano nos amigos, tipo, não faria sentido, já que a granada não dá dano. Mano, é o seguinte, eu juro que se nesse vídeo aqui bater, deixa eu botar uma meta aqui. Tem uns 5 likes, que é o último vídeo bateu 6. Eu só vou ficar com a personagem feminina jogando. Ah, internet.
Véi, não. Hoje, não. Tantos dias pra internet ficar cagada. Ela vai ficar cagada logo hoje. Tá porrita miserável aqui. Nossa, cara. Muitos dias pra essa internet ficar cagadona, velho. Vai ficar cagada logo hoje, mano. Gastei tudo no gelo ainda, velho. Tudo não, né? Let me take you to the spotlight. I can't take you for the daylight. I can't take your pain, pain and all. Let me take you to the spotlight. I can't take you to the spotlight. Ainda farpei, menina. Farpei. Mano, eu acho que eu roubei aquilo, velho. Sem querer, né? Roubei. Sem querer nada, né, mano? Porque se eu atirei, tá ligado? Então, gente... Ai, eu ia perder, velho. Ah, mano, meu Deus. Para de atravessar esse gelo, velho. Meu Deus. Ui, que ódio. Conferir se tá gravando aqui. Eita, não é hora de conferir, não. Oi, esse mal tem de tudo, menos a W. Eu não sei se tem a W, mano, na moral. Costa. Capa, deitei. Tava tributado essa carne. Nossa, que corno! Que corno! Corno! Ah, eu tô com defesa. Corno! Curo no meu pins, curo no meu pins, deixa eu tirar, velho, meu Deus. Espada 12. Beleza. Ok. Tem munição de sniper, sim, munição de sniper. Cara, para de ser Zé Carrinho, filha da mãe. Nossa, que Zé Carrinho, velho. Bota gelo, bota gelo, bota gelo, bota gelo. Ai, que filho do uma... E eu ainda tenho que ficar chiquita. Ai, não. Ai, não. Ah, é hack. Tá explicado, velho. Tá explicado. Então, mano, eu esqueci de finalizar o vídeo. Então, vou finalizar aqui, mano. É, se você não é inscrito, se inscreva aí, mano. Mó da hora aí, mano. É, nós estamos juntos. Até o próximo vídeo. Falou.